Opa, e aí empreendedor, tudo bom? Diogo Mitsuda. Nesse vídeo eu vou falar um pouco mais sobre o curso Afiliado Mestre do YouTube. Como muitos já sabem aqui do meu canal, eu trabalho muito com YouTube, vídeos no YouTube, canais no YouTube, vendendo como afiliado. E alguns dias atrás eu mostrei um resultado de como eu consegui faturar mais de 4 mil reais como afiliado. Normalmente eu trabalho com YouTube, como disse anteriormente para você aqui. E eu gostaria de falar para você se realmente o curso Afiliado Mestre do YouTube funciona para quem que trabalha e gostaria de trabalhar, na verdade, sem se aparecer frente às câmeras, como estou aqui aparecendo para você, tá? E eu vou mostrar aqui um vídeo review, ou seja, um vídeo por dentro do curso e que ele passa para vocês, o que você pode aprender para trabalhar como afiliado, porque muitos têm essa dúvida de que se realmente esse curso funciona, tá ok? Então eu vou mostrar aqui na tela do meu computador como funciona esse curso e se vale a pena realmente, tá? Bom, aqui ó, tem o módulo 1, aqui ele vai dar o vídeo de bem-vindo, né? O módulo 1 ele vai mostrar por que você tem que escolher o YouTube, por que você escolhe essa ferramenta, essa plataforma para trabalhar como afiliado. E o que não funciona mais também, no YouTube ele vai ensinar também, ele vai falar algumas coisas que não funcionam, que realmente ele mostra lá, assim, ó, esse jeito não funciona, antigamente funcionava, só que não funciona mais. Ele vai falar dessa forma aí, que isso é muito importante para você saber que o que você vai fazer no YouTube, por exemplo, tem gente que faz coisa errada e pensa que está fazendo certo, né? E com esse curso você vai aprender o que não dá certo no YouTube, tá? Então também ele vai mostrar alguns nichos rentáveis e ele vai falar realmente a verdade, ó, esse nicho aqui vai valer a pena porque é isso. Ele vai mostrar alguns detalhes, né, de que esses tipos de nichos que ele vai mostrar para você realmente funciona e dá certo para trabalhar como afiliado. Ele vai falar sobre tráfego, né, e o apelo no caso, na verdade ele vai falar sobre o que vai funcionar sobre referente ao tráfego, o que você tem que fazer no YouTube para adquirir tráfego, né? Detalhes também secretos e contingentes, ele vai falar o que algumas pessoas não falam no YouTube, né? Tem algumas coisas que o afiliado não demonstra publicamente, né? O que ele faz no YouTube e qual é o objetivo, na verdade, do treinamento. Ele vai falar para quem que é esse treinamento, né? Para que, por exemplo, se você é uma pessoa que não queira aparecer, né, na frente às câmeras, essa é uma das coisas que você vai aprender, principalmente nesse curso do afiliado de YouTube, mestre do YouTube, tá? Uma coisa que eu quero deixar claro para você é que se você busca um curso assim que vai ensinar você a trabalhar com autoridade, né, vai mostrar muitas coisas sobre a autoridade, não é muito, muito voltado para isso, tá? É porque a grande parte das pessoas não querem aparecer frente às câmeras. Então, na verdade, esse curso é mais voltado para essas pessoas, tá? Então, se você é uma pessoa que queira, por exemplo, vou falar aí, eu quero virar um Felipe Neto, um Whindersson Nunes aí, esse curso aí não é muito voltado para isso, tá? Então, eu quero deixar essa dica para você, tá? Se você queira buscar algo do tipo, tá? Então, se é esse tipo de curso que você está voltando, então esse curso não foi feito para você. Foi feito para pessoas que querem vender como afiliado e ganhar dinheiro pela internet como afiliado, tá? Sendo ele principalmente não mostrando a cara frente às câmeras. Bom, aqui ele vai falar sobre uma ferramenta Keyword, né, que você vai procurar palavras-chave, que é muito importante para você trabalhar com o YouTube, porque essa é uma das formas de você posicionar o seu vídeo no YouTube. Falando de posicionamento, ele vai também ensinar como você posicionar os seus vídeos no YouTube, tá? Criando primeiramente o seu canal de nicho, ele vai ensinar como você cria o seu canal do zero aí, dentro do nicho que você queira trabalhar. Aqui é a segunda parte, a continuação, e o avatar. O que é o avatar? Ou alguns falam persona. É você arranjar qual é o seu público-alvo, qual é a pessoa que você vai atingir. Por exemplo, se é uma pessoa que queira emagrecer, uma mulher aí, uma mãe que teve um filho recentemente e queira emagrecer pós-parto. Então, esse é o público que você vai atingir, tá? Então ele vai ensinar qual é o avatar que você vai procurar dentro do seu nicho. É muito importante porque muitas pessoas não sabem fazer isso e acaba criando conteúdos não voltados para o seu avatar, tá? Então ele vai falar também sobre desvendando o seu algoritmo, que é o que o YouTube ele entende para posicionar os seus vídeos e você tem que saber desse algoritmo aí para você saber sobre as métricas de que o YouTube ele gosta que você faça para ele aumentar as visualizações, posicionar o seu vídeo no YouTube, tá? Na plataforma dele.
Vídeo de conteúdo e oferta, você tem que saber criar um conteúdo e depois você ofertar um produto, que no caso é o seu produto de afiliado ou o seu infoproduto que você criou, se você for um produtor. Destruindo o medo de vencer, de vender, quer dizer, que é uma coisa que você tem que quebrar essa objeção. Por quê? Porque se você tem medo de falar no microfone, por exemplo, aqui ó, não vou aparecer na câmera, você vai começar a falar sobre tal, alguma coisa, um determinado assunto, você vai falar sobre um nicho tal, você tem que perder esse medo, pessoal. Você tem que parar de pensar que, ah, eu tenho medo, então não vou trabalhar com o YouTube. Então você não quer ganhar dinheiro, porque atualmente o YouTube é uma das melhores plataformas para você utilizar como afiliado. Eu falo para todo mundo, alguns não acreditam, outros que acreditaram estão dando muito bem com o YouTube. Então basta você colocar na balança, qual que é a sua vontade maior? É ter medo de trabalhar no YouTube e ganhar dinheiro, ou você quer ganhar dinheiro e viver exclusivamente de marketing digital para afiliados? Você tem que colocar na balança aí para ver o que você quer da sua vida, tá? Bom, fontes de conteúdo também inesgotáveis, que você vai aprender a como criar diversos conteúdos inesgotáveis. Você vai aprender a criar conteúdos, porque uma das coisas difíceis de você criar é conteúdos. Você tem que ter muitas ideias, né, criando aí, e ele vai te ensinar para você como você sempre ter conteúdos de qualidade e inesgotáveis para o seu público do seu canal no YouTube. Estrutura de vídeo 1, que ele vai mostrar também como você monta o seu vídeo. Qual é a fórmula de você criar esse vídeo e o conteúdo, qual é a ferramenta de gravação que você vai utilizar. Por exemplo, estou aqui gravando um vídeo aí, ele vai ensinar também como você gravar, ele vai ensinar uma outra ferramenta também de gravação de tela, tá? E aqui também ele vai falar sobre vídeos de podcast, que é uma estratégia que não é muito utilizada entre os afiliados, mas que está dando muito certo também, dá muito certo lá fora. Está começando aqui no Brasil também, só que nem todos utilizam essa estratégia de podcast, que é muito forte também para você trabalhar como afiliado. O módulo 4, ele fala sobre SEO e bom conteúdo. Lembra que eu falei sobre conteúdo? É bom você ter um bom conteúdo, mas não adianta nada você ter um bom conteúdo sem trabalhar o SEO dele. Ou seja, você tem que saber posicionar através de palavras-chave o seu conteúdo. Se você apenas escrever e deixar daquele jeito que está, sem posicionar, sem colocar as palavras-chave corretas, você não vai conseguir posicionar o seu vídeo no YouTube, tá? SEO para vídeos, que também é muito importante, as tags, o título, como você faz, né? Aqui, ó, referente a títulos também, ó, acabei de falar. Descrição otimizada, na parte de baixo você vai ter que escrever uma descrição otimizada para que a pessoa seja persuadida a clicar no seu link de afiliado. Legendas e links de saída, você vai aprender a colocar a legenda no seu vídeo e também links de saída para a pessoa clicar e depois ser redirecionada para a página de venda. Estudo de caso, ele vai mostrar alguns casos que deram certo, né, que na verdade vai mostrar bastante casos aí que deram certo também, vai mostrar alguns canais bem legais também. Produto links de afiliado, ele vai mostrar como você escolhe esses produtos aí que dão certo. O poder das playlists, você que trabalha como afiliado, ou você às vezes procura algum vídeo aí na internet, no YouTube, você vai verificar que tem algumas playlists montadas. Você vai verificar que se você entrar na playlist, você vai continuar sempre ficando dentro daquela playlist. Esse é o poder da playlist. Então você vai aprender a criar essas playlists para que a pessoa não saia dos seus vídeos e crie cada vez mais a forma, a potência, aumente a potência dela criar, dela comprar, na verdade, o curso que você está indicando, o produto que você está indicando como afiliado, tá? Thumbnail, estratégia viral, ele vai ensinar você como você cria uma thumbnail que chama atenção, porque uma das estratégias mais importantes é quando a pessoa vê o vídeo, ela vai ver a imagem do vídeo. Se a imagem do vídeo não for atraente, ela não vai clicar no seu vídeo, não vai assistir o seu vídeo. Então é muito importante você saber também fazer uma thumbnail que chama muita atenção. Então ele vai ensinar também como você cria uma thumbnail. Plano de ações, ele vai mostrar os planos, como você pode criar, né? A semana 1, semana 2, tal, como você pode... É como se fosse um cronograma para você trabalhar com o seu canal no YouTube, tá? Ele vai falar sobre backlinks também. Backlinks é muito importante você trabalhar com isso nos seus vídeos, porque são links externos que apontam ao seu vídeo, tá? É mais ou menos isso. Em resumo, você vai aprender a trabalhar com backlinks. Módulo 6 é a revolução dos meus resultados, que no caso, quando ele começou a ter resultados realmente, o que ele colocou em prática
nos vídeos dele, né, nos canais dele, o que ele fez para ele começar a ter mais resultados. Ele vai falar bastante sobre podcast também, que, como eu falei, não é muito utilizado, só que hoje está vindo com tudo também, tá? Estratégia de postagem também e mini vídeos de vendas. Ele vai ensinar o que, um mini vídeo de vendas vai trazer de vendas para o seu canal no YouTube, tá? E também tem os bônus aí também, a qualidade dos inscritos. Não adianta você ter um monte de inscritos aí se eles não são potenciais compradores do seu canal. Não adianta você ter, você vai ter que atrair pessoas que realmente vão comprar produtos de você, tá? Do seu canal. E também ele vai falar a origem do tráfego. Lembra que o tráfego, eu sempre falo aqui no meu canal que o tráfego é o oxigênio do seu negócio. Sem o tráfego, o seu negócio não se sustenta. Então é muito importante você aprender a trabalhar com tráfego, tá ok? Bom, esse aqui foi um vídeo review, como você pode estar trabalhando com vídeos no YouTube. Eu vou mostrar para você aqui, ó. Eu mostrei já alguns vídeos aí atrás. Aqui, ó, vou entrar na minha plataforma da Hotmart. Se eu não me engano, no mês de novembro, trabalhando com vídeos, olha o resultado que eu tive. Bom, vou mostrar aqui na tela do meu computador. Alguns vídeos atrás eu mostrei sobre um trabalho que eu fiz com vídeos, mas eu vou mostrar novamente os resultados que eu fiz com vídeos com o YouTube, e assim eu vendi muito como afiliado. Eu vou mostrar aqui, fazer o filtro aqui, né, como sempre eu faço. Ó, dia 29, né, vou fazer o filtro aqui, ó, vou rodar o mouse para falar que não é mentira. Aí vou colocar dia 30 aqui também. Olha lá, ó. Então eu fiz a soma aqui, ó. Deu R$4.935,71 como afiliado, trabalhando apenas com a Hotmart. Tem a Monetize também, só que eu vou mostrar para você o potencial que eu fiz apenas na Hotmart, trabalhando como afiliado. E assim você também saber que dá certo realmente trabalhar com canais no YouTube. Se você souber trabalhar de uma forma correta, a forma que dá de verdade trabalhando com vídeos, e você aprender passo a passo, tenha certeza que você vai ter sucesso trabalhando com vídeos no YouTube, tá ok? Esse aqui foi um vídeo review do curso Afiliado Mestre do YouTube, que eu queria deixar para vocês. É um curso voltado diretamente apenas para o YouTube. Muitas pessoas falam: Diogo, eu quero um curso apenas para o YouTube. Eu sempre indico esse curso porque é um dos melhores cursos que eu fiz de afiliado para YouTube. Então você pode aprender a trabalhar também sem aparecer na frente das câmeras, e assim você vender muito como afiliado e ter também um resultado como esse que eu estou mostrando para você, R$4.935,71 apenas na Hotmart. Eu tive outros resultados lá na Monetize, só que eu quero mostrar apenas na Hotmart para você saber o potencial desses trabalhos como afiliado com vídeos no YouTube, tá ok? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Então, se você gostou, deixa seu like aí embaixo também para estar fortalecendo a nossa comunidade. E também, se você não é inscrito no canal, já se inscreva também no botãozinho vermelho do lado. E também, tica o sininho cinza ao lado para você receber 100% das notificações de cada vídeo que eu estou subindo aqui no canal. E lembrando, eu vou deixar aqui o link na descrição desse treinamento aí para você começar ainda hoje a trabalhar como afiliado com o YouTube. E assim você fazer muitas vendas como afiliado, tá ok? E também, se você adquirir esse treinamento, eu vou dar um bônus top aí pra você, 17 bônus para você estar trabalhando. Os bônus seria 16 e-books e mais também videoaulas para você estar trabalhando com marketing digital. E também você estará entrando também no grupo meu de Facebook, que lá eu posto alguns conteúdos de marketing digital, e assim você vai ter acesso também nesse grupo para estar compartilhando ideias com outros usuários aí que estão trabalhando, que na verdade são afiliados, que vão estar trabalhando também, e assim vocês podem compartilhar ideias também, tá ok? Vou deixar o link aqui na descrição, e lembrando que você vai ter 17 bônus, e que normalmente hoje eu vendo esses bônus aí no valor de R$400, mas eu vou dar gratuitamente se você adquirir hoje esse treinamento comigo, tá ok? Então eu fico por aqui, lembrando, clica no link abaixo.